Alguns recomendariam sangue de mártir nesses casos. E um pouco de solo ensanguentado do Edmund ainda está à venda. Bom, a questão é que sanguessugas são caras. Essas ciências me desnorteiam, sinceramente. Chega nesse assunto. Primeiro foi a parte. Depois os livros. Pioras, relíquias sagradas. Nem elas. Qual é o problema? Vou matar! Você fala como gado? Thank you.
Silêncio. Eu gostaria de ver o seu estoque. Não posso te ajudar com mais nada? Preciso tomar meu rumo. Adeus. Que os poetas cantem seus feitos e minha arte. Que bom ver o Sigurd de volta no lugar dele. Posso ver seus produtos? Prontos para a batalha. Preciso ir. Até breve. Até a próxima.